Deputado PD Adriano do Nascimento hato kestau ne lihu sinye intervensão banhira comissão ENOC halau audiência pública ho segundo vice-primeiro-ministro Zé Reis honia equipa ia Parlamento Nacional. Deputado PD ne hateten realidade haturu ia terreno katak projeto balu Ministério Obras Públicas aprova mai be Agência Desenvolvimento Nacional questiona fali projeto ne ori impede empresário Sira atu halau obra ne no projeto balu companhia Sira finaliza ona mai be Agência Desenvolvimento Nacional lafo autorização ori governo halau pagamento. Kenar ADN ho obras públicas. Nebetuir amine fiscalização, amirona diretori siri ha municipio. ADN ho obras públicas ne hanesa busa ho laho. Hafuhu malu. Satan malu. Idal rumah las malu mos iha. Exemplo, maka projeto balo ke obras públicas aprova. ADN la aprova fale. ADN aprova obras públicas questiona fale. Hodi ida nema impede empresario sira atu halo ninia obras i nunemos impede o empresario local nacional sira atu hetan pagamento. Segundo vice-primeiro-ministro Zé Reis clarifica, missão importante ADN mantém verificação no certificação ou de controle qualidade e infraestrutura. Tanto ADN mantém a verificação e certificação para tu bele halo control di qualidade ba infrastruktur di hono ini misau importante ADN yang makdene i la iya mudansa ide iya papel ADN yang ba bawi. Ministro Obras Públicas Salvador Pires Hateten, coordenação ADN ho Ministério Obras Públicas Laudia. Amimos serviço motoko interministerial sira e a necessidade de zoa intuir lei e a verificação na bete tenge halo precisa tempo. E a questão de execução não é preciso discutir e a minha equipa colabora para atuar pelo do pagamento do projeto na aula lá escrita. Orçamento tinha rihon rua rua nulu resin ida mo propõe tocon atus rua hat nulu resin. Celestina Teles Eliugayu GMN.